E aí, pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês Helsinki, a capital da Finlândia. E depois de ter chegado no aeroporto de Helsinki e dormido durante a noite, no dia seguinte eu fui em direção aí ao centro da cidade, né? Então para isso eu precisei pegar um sistema de trem que existe entre o aeroporto e o centro da cidade. É uma linha exclusiva nova que eles fizeram aqui na capital, né? E também em maioria dos países aqui europeus, o sistema de transporte público ele é muito eficiente, também levando as pessoas do centro até o aeroporto. Isso é muito bom. Como vocês podem ver, esse daí é o trem que eu estou indo para o centro de Helsinki, custou 6,50 € e levou aproximadamente aí uns 20 minutos para chegar lá. E como vocês podem ver, tem bastante neve acumulada no chão, né? Como esse aqui é o meio do mês de dezembro, aqui muito mais para cima a neve já começa a chegar aí no final de novembro, então isso é bem interessante. E depois aí, continuando o trajeto, nós vamos chegar até a estação central da cidade, que é basicamente um funil onde chega todos os trens, tanto do norte da Finlândia, quanto também aqui os interurbanos. E algo muito legal que tem aí o trem que eu vou pegar no final da noite para ir até a Lapônia, no ciclo paralelo ártico, onde é o meu destino. Eu vou pegar um trem exatamente que está ali já agora estacionado. A estação central de Helsinki recebe cerca de 200 mil passageiros por dia. Em 2019 foram 37 milhões no ano. Então aqui, que foi construído em 1919, a estação recebe basicamente os trens urbanos, como eu falei, diversas pessoas que moram no norte vêm para cá, para o centro da cidade, passam por aqui. Ou também pessoas, como eu falei, que vêm aí do norte do país. Existe também aqui um ligamento, uma vez com a Rússia, mas foi fechado por causa da guerra. É muito interessante esse design, a arquitetura aqui é muito legal. Eles têm um telão informando todos os horários, é muito bonito por aqui. E também algo que tem aqui é um sistema de locker para quem precisa guardar bagagens ou alguma coisa, uma mala, quando está viajando, você pode utilizar aqui. Como eu vim do aeroporto com as malas, eu vou voltar aqui na estação para ir de noite para Lapônia. Eu vou utilizar o sistema aqui para fazer uma reserva. Eu vou pegar o tamanho extra large, que é grandão. Tem diversos horários que você pode pegar. Eu vou pegar aqui por 12 horas e vai me custar aí 8,90 €, um pouquinho mais de tax, dá 9,90. Então vai dar um espaço suficiente para guardar as minhas duas malas grandes. Eu não preciso me preocupar enquanto eu estou passeando aí pela cidade. Essa aqui é uma forma muito boa, né, de poder guardar com segurança todos os seus pertences, principalmente quando quer viajar para uma cidade. Isso realmente faz muita diferença. Algo muito legal é que nessa estação de trem existe uma conexão com o sistema de metrô no subsolo, que é muito rápido e eficiente, no mesmo ticket que você paga urbano. Além disso, você também consegue utilizar o sistema de ônibus. Isso é muito bom, porque você vai conseguir aí então fazer conexões para diversos lugares. É realmente muito, mas muito eficiente esse sistema, eu adoro. Já aqui pelas taxas você pode ver, tem neve no chão, mas também eles derreteram algumas partes, porque eles fazem um sistema de limpeza, então é algo muito ruim, escorregadio, porque o gelo começa a se criar. Como vocês podem ver, eu também coloquei uma touca, a minha jaqueta de neve, para tentar aí amenizar esse problema, que eu não queria também escorregar, porque é muito perigoso. E não fica tão lindo o dia, embora tava um pouquinho azul o céu, depois acabou ficando um pouco mais nublado. Como pode ver aí, as pessoas estão bem devidamente apropriadas. Existe aquela coisa, não existe um clima ruim, existe a roupa não adequada. Então tem um trânsito sim ainda na cidade, embora aí tenha um sistema de transporte público muito eficiente. No inverno as pessoas buscam um pouco mais andar de carro, porque é um pouco mais confortável, né? Menos frio. Mas como vocês podem ver, sim, tem muitos, mas muitos trams, que é esse bondinho ali pela cidade. Tudo incluso nesse passe, né, que você compra por dia, ou também um passe semanal. Então as cidades europeias são muito boas nisso. Aqui tem até umas bicicletas que o pessoal deixou aí, dá pra ver que tem muita neve, mas assim, tem gente que anda de bike durante o inverno, que pra mim é surpreendente. Essa é a minha primeira vez aqui em Helsinki, então eu vim tentar buscar aqui alguns pontos principais, marcantes da cidade. Então um dos maiores que se conhece aqui é a Catedral de Helsinki. Ela é muito bonita e ela é bem antiga também. A Catedral de Helsinki foi construída entre 1830 e 1852 em tributo, né, ao grande duque da Finlândia, o Tsar Nicolas I. Lembrando que nessa época a Finlândia estava sob governo, né, sob influência de controle do Império Russo, né? Então é muito notório, né, que a arquitetura dela relembra bastante a União Soviética, né?
Então, aqui agora no mês de dezembro está tendo uma feira de Natal que é bem legal, como vocês podem ver aqui. Eu passei pela manhã e eu também quero retornar à noite. Tem uma árvore de Natal muito bonita. Tinha umas crianças até escorregando a calçada. Eu até fui lá em cima para ver como que era, porque é muito bonito. E aí, pessoal, eu estou aqui agora mais precisamente na Catedral de Helsinki, né, que é a capital da Finlândia, e tá realmente muito frio, bastante neve, como vocês podem ver, tem a catedral aqui atrás, tem bastante gente fazendo o tour, tá bem bonito, tá um dia bem frio, mas tá bem legal, tem aqui também questão de Natal, tá sendo uma experiência muito legal. Tô aqui com roupa de neve, luva, touca, porque tá realmente muito frio. E daqui de cima dá para ter uma visão bem ampla, né? Da frente a gente tem essa praça, onde agora tem essa feira de Natal, onde tem diversas lojinhas que eu quero vir visitar à noite, porque agora elas estão fechadas, então é uma vista bem bonita. E a catedral em si, ela tá numa posição muito privilegiada, como vocês podem ver nessa imagem aérea aí. Ela tá em frente aí à baía, onde tem diversas coisas muito interessantes, como prédios governamentais, que eu vou mostrar logo em breve aqui no vídeo. Olha só, agora só que o sol tá nascendo. Bem tarde. E algo muito legal que eu achei é que as criancinhas aqui que estão fazendo tipo um passeio pela cidade, todos utilizam colete de sinalização. Afinal, aqui, né, eles são muito preocupados com isso, até pessoal de obras utiliza. E depois de caminhar por mais alguns metros, eu decidi ir em direção ao Harbour, que é basicamente a baía aqui em frente, né? A parte central da cidade, onde tem os barcos que atracam. E aqui, como você pode ver, tem todo um mapa que mostra por onde que você consegue caminhar. É muito legal, porque a cidade foi toda feita em volta meio que dessa península. Isso quer dizer que tudo é rodeado por água. É muito bom isso, né? Inclusive aqui em Helsinki tem até uma catedral ortodoxa, uma das únicas aqui na Europa. Isso porque a maioria da população aqui, na verdade, é luterana, então a igreja protestante, né, é bem presente aqui, mas eu diria que somente cerca de 50% das pessoas são religiosas, as outras são ateístas, então aqui é bem grande o ateísmo. Tentei caminhar por aqui, mas não gostei muito e voltei. Aqui é bem interessante que o lago, né, os canais estão tudo congelados por causa do inverno, então tem muitas pessoas que até praticam aqui nessa baía, nesse harbor aqui, a patinação no gelo. É muito interessante, né? A gente vê somente nas Olimpíadas, mas aqui é muito comum o pessoal fazer de dia. Final de tarde, termina o trabalho, vai patinar no gelo. É algo bem diferente, não muito comum na nossa cultura brasileira. Tesla Model S, Mercedes EQS, tudo carro elétrico. A maioria trabalhando como táxi por aqui, olha só que loucura. Olha só, aqui tem mais saunas que o pessoal vem, também tem piscina aquecida. O pessoal vai lá tomar banho na água quente e sai aqui na rua no frio. Se fosse a minha avó, ficava louca. E daqui saem linhas de navio que vão até a Estônia ou também a Suécia. Algo mais legal é que você também pode levar seu carro junto na viagem. E essa em frente é o palácio residencial do presidente, né, da Finlândia. Já esse prédio azul em frente aí é onde fica o parlamento finlandês, né? Então é muito interessante. Toda a parte política daqui é bem inclusa no centro da cidade, não é aquela coisa fora como se tem lá no Brasil, onde está muito separado. Aqui também, por ser antigo, né, tudo mais incluso, isso é bem integrador, né? A política e a população, também a corrupção aqui é muito menor. Aqui tem uma rua muito legal de diversas embaixadas do Canadá, da Noruega. Eu até fiz uma foto aqui porque eu achei muito legal. As ruas são belíssimas por aqui, é tudo muito bonito. Parece até um pouco da França, até me lembrou, pra falar a verdade. Pra almoçar, eu resolvi comer uma pizza e vegetariana, me custou 11 euros. Aqui na Finlândia não é muito conhecida pela sua
A alimentação local realmente é comida italiana, indiana, paquistanesa, as comidas assim um pouco mais do sul, porque as comidas aqui do país não é muito popular não, nem entre eles mesmo. Depois eu fui num shopping porque eu tava muito com frio, cansado, resolvi descansar um pouco. Muito magnífico esse shopping que tem aqui, obviamente por causa do inverno o pessoal procura ficar um pouco mais dentro, né? Então é uma loja bem legal que eu achei aqui. Eles dividiam tudo por cores, então tudo que você gosta temático tem separado. É bom para quando você gosta de montar na sua casa, é tudo azul, tudo verde, tudo amarelo, fica bem legal até. Só que os preços são muito elevados, isso porque a fabricação é local, é tudo muito artesanal, e aqui eles prezam bastante a mão de obra local. O problema é que tudo é absurdamente caro, nem se compara. Depois eu fui até a famosinha feira de Natal, né, o Christmas Market, que basicamente, como eu falei anteriormente, tem diversos vendedores vendendo desde arquivos de decoração, comida, doces, bebidas alcoólicas. É bem legal passar por aqui, a gente consegue conhecer um pouco, né, de toda a cultura do país. Tem a famosinha roda ali, o carrossel, muito menor que o que encontrei lá em Frankfurt, mas foi legal também. Eu tava já a 2 horas e meia para pegar meu trem, então eu me apressei porque eu não queria, né, chegar lá em cima da hora, não sabia como é que era. Então eu não fiquei muito tempo por ali e depois eu já resolvi caminhar de volta lá pra estação de trem. Eu tava com bastante fome, então aproveitei para passar num Burger King e fazer aqui um pedido, né? Eu pedi um Big Whopper vegetariano, né? Que afinal eu não como carne, então demorou um tempão, custou 6,25 €, mas tava muito gostoso para comer ele, porque eu tava com muita fome. E como vocês podem ver, ainda na verdade tá bem cedo, são somente 5 horas da tarde, mas já tá escuro porque como é inverno, né? Entardece bem cedo. Pessoal, aqui vocês podem ver, são um pouco assim, sem graça, né? Todo mundo utiliza calça preta, jaqueta preta, não tem muita cor, não tem muita vida. São poucas pessoas que utilizam algo colorido justamente por causa do inverno, né? Então é um pouco depressivo, às vezes, pra parar pra pensar dessa forma. E depois eu segui já pra dentro da estação pra pegar as minhas malas que estavam lá no locker. E fui até ali uma hamburgueria, comprei 2 hambúrgueres que saiu bem baratinho, 6 €. Afinal, lá no trem é um pouco caro a alimentação. E depois eu segui para a plataforma, né? Eu vou pegar o trem em direção a Kemiar, vou até o último destino. Então é isso, pessoal. Se você gostou, lembre de curtir, comentar se for uma dúvida e também se inscrever no canal para acompanhar o próximo vídeo, onde vai ter minha viagem até a Lapônia.